Oi pessoal, eu sou a Iris, coordenadora técnica da marca Cosmobeauty, uma marca de dermocosmético que já está há 20 anos no mercado. Felizmente nós temos a parceria com o Colégio 24, há 7 anos aproximadamente. A Cosmobeauty é uma empresa que investe bastante em inovação e tecnologia. Nós nos preocupamos muito com a educação de todos os alunos do segmento da estética. Continuem sempre contando com a parceria Cosmobeauty. O que precisar, estamos sempre à disposição. É um grande prazer. Quero agradecer imensamente a parceria da Cosmobeauty com o Colégio 24 de Março, porque a nossa missão é inovar, trazer resultado sempre focado na educação continuada. Porque estética é com resultado e conhecimento. Olá, meu nome é Elaine Veríssimo, sou diretora de P&D da Arago Dermocosméticos. A nossa empresa tem 14 anos no mercado, já é líder no mercado profissional. E eu quero dizer sobre a importância da parceria entre empresa e colégio. Então assim, o Colégio 24 de Março ele já tem uma parceria promissora aqui com a nossa empresa Arago, 7 anos, onde a gente com essa junção consegue levar para vocês muito conhecimento na área de estética facial, corporal. Então eu quero dizer para as alunas que essa parceria entre escola e empresa é muito importante para o conhecimento de vocês. Olá, alunas do Colégio 24 de Março, um colégio que é muito parceiro da BioAge já há algum tempo. Vocês contem com a BioAge. A BioAge é uma marca que nasceu e se desenvolveu sempre pensando em como transformar a carreira de vocês através dos nossos produtos, conhecimento. Tudo que a gente faz é sempre pensando no desenvolvimento da carreira de vocês e a gente valoriza muito essa parceria que nós temos com o Colégio 24 de Março para que a gente esteja cada vez mais próximos. E esperamos receber ainda mais turmas de braços abertos lá na nossa indústria, vai ser um prazer. Olá, eu sou a Nancy Viveiros, orientadora técnica da empresa Belcol Cosméticos, uma empresa que é referência em dermocosméticos no Brasil e no mundo. E nós, da Belcol, somos parceiros do 24 de março há mais de uma década, trazendo inovação e toda a funcionalidade para tratamentos corporais, faciais e capilares, somando na metodologia de ensino dos alunos e participando aí de todos os eventos. É com grande alegria que estamos aí numa parceria fundamentada em cientificidade e eficiência. Até mais! Olá, eu sou a Laila, diretora do Colégio 24 de Março, que está desde 1979 preparando profissionais da área da saúde com excelência e qualidade para o mercado de trabalho. Hoje estamos aqui na Beauty Fair, uma das maiores feiras da América Latina, que divulga beleza, novidades e qualidade para o mercado de trabalho. Hoje estamos aqui fazendo parte desse momento e esperamos você venha nos conhecer e fazer parte de um sucesso promissor. Obrigada. Boa tarde, meu nome é Sandra, eu sou diretora pedagógica do Colégio 24 de Março da Faria Lima. Eu estou muito feliz hoje participando da feira junto às alunas de estéticas, coordenadores, mantenedores. Tivemos uma procura imensa por pessoas interessadas em conhecerem os nossos cursos. Tivemos a oportunidade de estar apresentando a elas os nossos cursos em todas as suas áreas, as nossas especializações, os nossos cursos livres e todas as nossas unidades. Estamos muito felizes. Obrigada. Olá! Sou a Karina, sou estudante de estética do Colégio 24 de Março. É minha primeira vez aqui participando da feira da Beauty Fair com um atendimento de Quick Massage. É muito gratificante atender as pessoas, proporcionar um bem-estar, um momento de relaxamento que a escola está proporcionando para os alunos, né, de ter essa experiência antes mesmo de estar na profissão como aluna. Foi uma experiência muito maravilhosa. Olá pessoal, eu sou a Cláudia Malena, sou coordenadora pedagógica do curso de estética da Unidade de Pinheiros. Estou muito feliz de estar aqui de volta na Beauty Fair, um evento que nós participamos há mais de 13 anos e é com muita alegria que estamos com os nossos alunos atendendo todo o público da feira. Um abraço. Colégio 24 de Março, ensinando gente a cuidar de gente.